Tá aí meu piloto, ele não tá muito bom. Meu piloto é você. Bota pra ir. Agora eu quero ver. Vai botar ou não vai? Olha lá. Já que vai botar na porta da oficina, não vai botar. Bota, pai! Bota, pai! Não estourou ainda não! Cadê o piloto? Cadê o piloto? Bota, pai! Bota, soltar! Cadê o piloto, meu velho? Você tá fumando? Cadê o piloto? Fumou a raiva! Bota pra espocar. É verdade. O pneu é dele, o carro é dele, pronto, foda-se. Aí bota pra espocar, não é, mecânico? Chama o bombeiro lá! Não, para não poder gastar uma raiva aqui, velho! Eu tô gastando uma raiva aqui, velho! Você estourou os pneus na minha carreta, aqui botou fogo na carreta inteira, você viu? Fogão, quem tem dó é o quê? É mulinete. Mas bota é pra estrupar, né não, gordinho? Chama! Olha a minha turma aí, ó. Nem buzinou o cara tirado. Oh.
Foda-se! Botou fogo, foi em tudo, só. Lá pra você ver. Bota pra estrupar ou não bota? Com os dois pés, foi? Ela vai só apanhar da manhã. Nossa, eu nunca vi um pneu pegar fogo. Pois é. Não, você já viu isso aí? Nunca vi, não. Não, não. Eu nunca vi fogo jogar uma cerveja fora. Mas se arrepende, Bocão? Eu não vi nada, só vi um trem ali, um acendeiro ali. Bocão, tá. É fogo? Oh, oh. Não, ali é a seta. Ah, moleque! Ali é a seta. Aham. Gordinho, eu nunca joguei uma cerveja fora, velho. Ué, até a blusa. O que aconteceu? Pra apagar o fogo. Paguei o fogo aí. Pagou, não? Pagou. O Chuck Norris aí falou que é mentira. Pegou fogo, tá no vídeo. Você tá doido, hein? Mas é massa mesmo, tem boca não. Não ficou parede, não, Mike? Moço, eu falei assim, esse doido foi pra onde? É que apagou não, o som, apagou. E nós virou, nossa, voltou. Nós voltou. Aí o outro parou. Aí nossa, bota para, no vaso diferenciado ou não é? Moço, é nóis. É diferenciado, não tem boca não. Para, tá pegando bota, fogo. Olha lá, olha lá o fundo da carretinha lá, só. Cadê a lanterna pra iluminar lá? Pegou fogo. Fala, meu bebê. Tá no vídeo aí, velho? Tá. Foi massa, então. Nossa, você gostou? Nunca tirei a camisa tão rápido igual eu deixei. Gordinho, eu falei pra nem o dia que a minha mulher fala assim, hoje eu tirei. Eu falei pra você que essa ideia não ia ser. A fita queimou, moço. Olha aqui. Foi a cinta que pegou fogo? Não, não foi não. Não, foi não. Lá de lá o fogo. Aí por que isso aqui arrebentou? Mas era parece... pra pegar fogo, era em tudo. Pô, mas parece que tem muita borracha aqui, Bocão. Da onde que é isso, moço? O que você fez com o meu carro, velho? Olha aqui, Bocão. Hã? Que é isso, moço? Você deve fazer uma borracha. Lá, é pra fazer recapagem. É feita só de um lado? De lá, não. Não, de lá de cá ainda tá cheio. Ah, então ele é bloco. Ele chegou quase que ele foi, né? Falta pouco. Aqui, é só uma partida. Foi até assim, tá viado? Aqui, ó. Meu Deus do céu. Ah, se não for pra estropar, nós nem mexe com isso, não. Não gosto de estropar. Não vou mentir, não, foi eu que timei. Aqui, fala um negócio pra você. Você falou que era pra me botar, eu falei, se não for meu mecânico. Isso não for meu mecânico. Negócio que é diferenciado, o cara não toca o carro dele não, porque não dá conta, mas o mecânico toca, né, velho? Mecânico, vai dar conta ou não? E ele falou assim, ah, eu vou vir ali, aí a hora que eu começar ali, aí eu já tô do lado de lá. Não, mas como é que você vai estar do lado de lá? Se eu vou estar segurando você, você vai estar em cima da carretinha. Você aposenta, mas depois que vem um desafio, você fala assim, ó, peraí, não é possível. Não, e você tá desafiado já tem umas 3 horas, né, gordinho? Uai, tem tempo, nós tá lançando desafio pra ele, né? Por espontânea pressão. Livre espontânea pressão. Você estourou os pneus que você me deu. Tudo certinho. Tá ventando aí, Renate? Não, tá. É o Rebolation. Eu só bebo latinha. Aí deu bom. Olha o Chuck Norris ali, ó. Olha o Chuck Norris. Bocão, o que você tá fazendo? Aí. E os pastéis na madrugada? Deixa eu ver. Não, pra eles falar que não vai acreditar. Mostra o telefone, pega o que tá no seu bolso, mostra. E os pastéis na madrugada? Pera aí, vou pegar meu celular. Pega o telefone. Aí quem chegou a dormir? Não, tava cagando. Como é que é, Guilherme? Renato? Tá no banheiro. Os caras vêm na sua casa, acabam com a sua vida. Guilherme, pô, põe a rede pra diminuir o carro. Não, calma, essa história aí é amanhã. Hoje é pro vídeo. Viu, Renato? Bocão, deixa aberto pra ver lá na frente. Vou fazer um carro aqui, desgrama. Eita desgrama! Não, deixa aberto, ô miserável, pra saber se tá limpo. Esse aí dá trabalho pra fechar, viu? Segura aqui que você vai ver que não dá. Não, não precisa fechar agora não, Bocão. É. A mais que dá? Você aprendeu? Agora eu vou abrir pra você ver aqui, ó. Olha lá.
É segredo, não, velho. É de corrida, né? É. De corrida é isso aqui que você fez aqui, ó. Olha aqui, ó. Vou deixar tudo na volta dessa casa aqui, ó. Tem uma locagem. Vai, boca, só que na frente, vai. Ó, lá na frente. Do botão? Não, na grade, no farol. Vou jogar por cima aí. Você vai me falar que tá tudo pelo bem da performance. Quê? Eu não entendi o que ele falou. Quê? Ai, Nordeste, tá tudo pelo bem da performance. Ô, Renato, nós estrupa ou não estrupa? Mas, moço. Quem tem dó é violão, chefe. Ô, Bocão, pode filmar a placa do Ômega? Filma aí. É igual a da Dodge? Cadê? É 2000 hoje? 2000 agora. 2000 agora não é mais não, mas nós tá passando nas barreiras tudo. Vai incomodar, foda-se. É 2000 hoje, hein? É 2000 agora e foda-se. Bocão, não pode molhar o painel, não. Eu sei que não, Bruno. Mas você tá molhando? Eles não aguentam água, não? Não é prova... Se não aguentar a prova d'água, pode passar. Você chove direto. Mas a prova d'água é por fora. Ah, então não é não. E o meu carro tem esfria chip? Ah, tem um negócio ali? Tem. Tem igual o Guilherme, que era pra estar aqui com nós. Guilherme vai pra Brasília? Não. Por quê? A turma aqui tá fechada, velho. Ou joga água nos vidros. Não, amanhã nós vamos realizar isso aqui, tá de panela. Nós para no posto com a panela. Aqui nós vamos botar pra estrupar esse carro, amanhã nós vai. Gordinho, o macaco ali é velho, hein, Gordinho? Macaco ali é velho, lá. Não saiu nem da caixa. A caixa não presta mais, não. Saiu nem da caixa. Pronto. Calma. Aperta o negócio, eu falo pelo bem da performance. Eu quero ver se... Pelo bem da performance. Ó, se nós estiver vivo amanhã, porque as mulheres vão bater. Tá vendo? Ah, não, eu não apanho mais não, minha mulher tá dormindo. Tá acostumada já, né? Essa porta aqui, ela desce correndo. Põe, não brinco, não faço nada. Você não tá aguentando mais nada aqui, parece que tá ventando, tá assim, ó. Qual que é a música, ô? Rebolei, tchom. Rebolei, tchom. Lá, Bocão, se você quiser beber mais sim, uma, mano. Tem lá no freezer que o Renato guardou. Tá aqui. Hã? Quem aguenta tá aqui. Vai, Bocão, pra... Eu já aviso pros amigos, não bota pra acompanhar, que você vai virar o carro. Eu não entendi o que ele falou. Não é não, Cacá? É verdade. Parece que agora, o bicho tá brilhando. Agora começou a ficar vermelho de novo e o motor dele tá focando, viado. Oh. Agora ele ficou vermelhinho e o motor dele tá aqui, ó. Amanhã eu vou estrupar ele. Oh, quem tá filmando aqui é o Juninho. E hoje eu tive o privilégio. Não, vou mostrar você, viado. Hoje eu tive o privilégio. Ah. Obrigado, você, Bocão. Ah. Obrigado, Ser mesmo, cê ter me dado a oportunidade. Obrigado. Aquele ali foi comigo e ele falou. Ele ficou com medo do muro. Ah? Ficou com medo do muro. O cara não tá confiando em mim, ô gordinho. Ah, bota pra cá pra nós ver só no. Ficou vermelho? Ah. Renatinho, tô começando agora, mas vou prender, vou não? Oxe. Hã? Aqui é macaco velho. O Bocão, deixa eu te falar, Bocão, você quer levar a pizza pro hotel? Hã? Você quer levar a pizza pro hotel? Que, a pizza que nós ganhou do Chuck Norris lá. E aí, Chuck Norris, e o muro? Agora ficou bom, né? Hã? E o muro? Uai, tá doido? Você queria abraçar o trem, uai? Bota pro cano ou não bota, Renatinho? Maluco. Não botou igual seus rios hoje, não, mas não botou pra estrupar. Bocão, você vai dar a canseira. Ô, vai. Canseira nós tá dando agora, só. Tu vai todo mundo apanhar. Não, não que nós é problema, né? Olha aqui, Zô. Olha aqui a hora. Vê. Aqui. Nós não trabalha por hora mesmo, né? 10 para as 3, ou você tá apanhando por nossa causa e nós vai apanhar por sua causa também. Nós apanhamos macio. Sabe por que nós tá apanhando por sua causa? Nós vai chegar lá, amanhã vai falar, não, você tava na casa do Renatinho. Aí você vai entrar pra dentro, quem tava aqui? Os meninos. Lascou, foi tudo. Mas a menstruação tá no grau. Não, ô, tá aí. A mulher dele vai falar assim, você tava com rolo aí, vai falar assim, arrasta pra cima e assiste o vídeo. Assiste o vídeo. Três e... Aqui, ó, estamos ao vivo.
8 para as 3, hein, viado? Não, aqui, ó, aqui, ó. Vamos olhar. E você, Renatinho, que não vai nem em casa? Hã? Ô, menor não tem culpa de menstruação, é sem educação. Não olha as horas. O que você achou dele, Renatinho? Não, ele é sem educação, ele é... Ele gostei, é de, não, viu, de quarta? Foi quarta, ele pega não, fogo? Pega fogo, caralho. Quem vai é ele, meu velho. Tem boca na manhã, não vai sentir a pressão. E aí você já é. Se você quiser acompanhar, no outro vídeo.